Pessoal, tudo bem com vocês? Então, hoje a gente tá aqui para mais um vídeo. E no vídeo de hoje a gente vai fazer um desafio, né? Aham. E qual que vai ser o desafio? Diz aí. Vai ser o desafio de não acender a fogueira. É, gente, não pode acender a fogueira. Vai ser complicado? Vai. A gente vai conseguir? Talvez, né? E, gente, desculpa por Eu acho que sexta... não. É, acho que não também. Desculpa por sexta e quinta a gente não ter postado, mas é porque quinta, gente, eu acho que a gente não vai conseguir postar. E sexta a gente não pôde gravar por coisa pessoal aí. É. Mas enfim, gente, bora começar. Primeiro cortando bastante madeira aqui, né? Eu vou com a classe de chefe, porque vai ser importante pra comida. E ela vai com a classe de alien pra defender, né? Aham. Então, vamos ver como é que vai ser esse desafio, né? E eu acho melhor as abóboras a gente guardar, né? Sim, mas eu já vou pegando elas pra deixar aqui pertinho. Tá. E, gente, a nossa base vai ser em cima de uma árvore, né? É. Essas árvores aqui gigantes com galho. E assim, a gente vê que que apareceu aquele treco lá de a noite está se aproximando, a gente já sobe na árvore. Porque o cervo, quando não tem a fogueira, ele já fica automaticamente com fome. Então, assim, é complicado. Ai, nossa, tem um carvão. Calma, eu acho que o carvão, qualquer coisa dá pra usar aqui, né? É, dá pra usar uns negócios ali. Mas o problema é que a gente não vai ter como comprar ingrediente com a fada. É, então não vai ser útil ali, não. É, realmente não vai ter utilidade nenhuma. A única coisa que a gente vai poder... A gente não vai... Bom, o bom é que todo dia vai nascer coelho. Então, comida não vai faltar. Mas vai sim. É, né? Tem. Ah, não, esquece. Gente, a crente doida ali, maluca. É que eu ia dizer que não ia faltar sim, porque não ia dar pra esquentar ali a comida. Esqueceu já, ó, gente. Já tá toda doida ali. Tá, gente, a gente vai fazer a cama. E se eu vou pegar mais madeira só pra fazer aquele treco lá de fantasia, gente, porque eu achei muito legal. Eu não sabia qual era a utilidade daquilo, daí eu descobri agora, hoje, né? Daí eu quero testar. Testar não, que eu já testei, mas eu quero pôr lá pra gente se fantasiar. Eu ainda não testei, então aí, ó, mais um Tem motivo. como se fantasiar das crianças. Gente, eu cortei uma árvore e as madeiras não apareceu. Que roubalheira é essa aí, ô 99 noites? Quero saber. Oxe. Cadê as minhas madeiras? Quero me vestir pro Halloween, gente. Ui. Tá, eu já vou ir fazendo aqui as sopas. Ai, eu não consigo subir aqui. Ai, eu caí. Não, mas da primeira noite não precisa se preocupar. Ah, é, né? Ai, Deixa eu tentar pegar um pé de coelho aqui pra mim. Gente, hoje eu fui tentar jogar com aleatório. E toda vez... Gente, eu fui jogar com as pessoas que tinha... Ah, consegui aqui. Umas pessoas que tinha... Tipo... 69 dias. Eu pensei, nossa, deve ser bom, né? Gente, eu fui entrar... Foi as primeiras a morrer. Eu achei que... Não, sabe qual é o problema? O pessoal saía quando morria. E eu tentava resgatar, só que não dava, porque eles sumiam. Então, assim... Foi complicado. Fiz aqui, gente, o closet, né? Deixa eu colocar aqui. Ó, vou me vestir... Vou me vestir de cultista. Ai, que legal. Vou me vestir da criança Kraken, que é a minha favorita. Eu vou botar a roupinha da fada. Olha, gente, como ela tá feia, eu tô muito mais bonito. Ah, eu também eu perdi toda a minha roupa. Gente, a criança Kraken é a minha favorita, não sei a de vocês.
Cadê? Eu vou me vestir do trocador de peles, do trocador, do vendedor de peles. Ah, é verdade, tem os lobos, né? Urso. Os O ursos. lobo. Cadê o lobo? Ai, o lobo sumiu. Ué, cadê os pés de colher? Tá, eu acho que eu vou pegar a lanterna velha, né? Porque eu acho que compensa mais. Lanterna velha, bom. Ah, eu acho que eu vou pegar o bom machado. Tá, saco bom. pega o bom machado e eu pego a lanterna. Tá. Tá, gente, eu já vou fazer aqui comida. Que triste que eu perdi meu cabelo. Tá, eu acho que eu vou pegando as sopas aqui, daí se tu precisar eu te dropo, pode ser? Aham. Ai, fiz uma janta de carne aqui. Diferente. Gente, esse desafio aqui vai ser um caos, né? Mas assim, eu não acho que a gente, eu acho que a gente vai longe. Sim. Aquela estratégia é ela defender e eu fazer a comida, né? Que basicamente as únicas coisas que a gente vai precisar aqui. De defesa e de... Então vamos já matando coisa aqui pra fazer mais sopa. Eu vou pegando aqui, daí quando a coconut precisar, só dá pra ela. E, gente, aproveitando esse vídeo aqui, a gente quer mandar um abraço, né? Um salve aí pra Ana Vieira, né? Aham. Que foi a nossa... Gente, ela comentou em nossos vídeos. Ela comentou um monte de vezes. Ela pediu mais vídeos de 99 Noites na Floresta. Então, assim, um beijão pra você, Ana. Quer dizer, eu não sei se seu sobrenome é Vieira, porque agora eu esqueci, desculpa aí. Mas eu acho que é Vieira. Mas eu tenho certeza que seu nome é Ana. Então, um abraço aí pra você. Isso aí, salve Ana Vieira. Isso aí. Vou deixar uma muda sozinha ali, nem sei o que eu plantei ali, mas tudo bem. Ai, meu Deus. Sobe na árvore, filho. Não! Ai. Ai, difícil subir na árvore. Ai. Para de correr, criatura. Mas é que eu não tô correndo. Aqui, foi. Ah, tá. Ok, gente, ó, a gente vai ficar aqui por causa desse bichinho aí, né? E também por causa dos lobos, que não vai spawnar aqui em cima, sim lá embaixo. Quer dizer, eu acho que eles não vão spawnar aqui, né? Porque eles spawnarem aqui, perfeito. Se tiver uma sopa, pode dar um tiro nele aí. Mas não é ele que eu quero. Eu quero os lobos. Os lobos são bons também. Porque eu não sei, gente, se esses lobos aqui dropam a pele. Devem dropar, tem que dropar. Então... Nossa, eu vou matar o corpo de lobo. Aqui? Eu não tinha visto. Tá, brotou carne, boa. Tem mais lobo? Não sei, Ó, mas pelo menos droparam bastante carne. Vou esperar, né, a noite passar. Não
gente, tá me dando uma agonia porque não tem nada ali do lado, não tem bússola, não tem buscador de sal, não tem nada. Gente, basicamente nosso dia vai ser só matar coelho. E é isso, né? É. Não vai ser um desafio pra laje interessante. Não, se é interessante, vai, né? É, mas O servo. durante a coisa, assim, vou mudar minha fantasia, vou virar a criança koala. É a mais feia, gente. Pra não ter risco, né? A gente já bota o carvão ali dentro. Você vai pegando as carnes? É. Eu vou me vestir. Eu vou botar a criança Lula, que ela é minha favorita. Eu quero sopa. Os negocinho. Estilo. Obrigado. De nada. Gente, eu nem sei porque eu me vesti dela. Eu acho. Não, é engraçado que ela é criança koala, sendo que ela tá com uma pantufa de panda. É porque os bichos. Os ursos. É referência aos ursos. É? Não. Ah, tá. Mas a gente finge que é. Ah, tá. Entendi. É. Será que eu uso as abóbora? Acho que eu vou usar as abóbora. Não, usa não que eu tô me alimentando delas. Ah, tá. Tá pegando madeira. Basicamente... Tem nada pra gente fazer com a madeira, né? É. Madeira- Sucata. A gente tem que conseguir vara de pesca. É, mas pra gente conseguir vara de pesca, a gente teria que conseguir pele de lobo. É. Isso que é bem... Não é muito provável de vir sucata no lago ali, né? Mas... A gente pode tentar. Mas a gente vai tentar. Mas se a gente não conseguir também... Ah, tem como tirar a fantasia? Ah, tem como tirar. Ai, meu Tem? Deus. Tem. Eu não queria ter tirado, né? Mas... Não vai dar tempo de colocar de novo, então... Só a gente subir aqui... E ficar. Vamos abóboras ficando iluminado de noite? Aham. Eu acho que dá pra espalhar algumas. Eu não devia ter comido elas. Como assim espalhar? É, pra iluminar a base. Ah, tá. É. Ué, cadê o servo? Sumiu. Mas a gente quer mesmo é lobo, né? Não quer cervo. É. E o dia 5 ainda. Ui. Gente, deixem mais sugestões aí. Inclusive, se vocês querem, sabe como é uma ideia de vídeo boa? Ah, A gente fazer 99 noites na floresta, só que a nossa base não pode ser no fogo. A gente faz em alguma estrutura. ó, quanta comida. Tem bastante. Eu acho que nasceria mais. Eu acho que nasce mais negócio por noite. Negócio.
Cadê? Eu vou botar uma abóbora aqui. Aí vai iluminar. Renasce cenoura? Oi? Ah, tá, acho que não. Ixi. Gente, pera, deixa eu fechar a janela aqui. Eu posso pegar? Pode. Ah, tá. Né, só peguei ali, nem perguntei se eu podia. Claro que pode, é pra comer. Vou botar mais coelho pra garantir nossa carne. Né, carne tem o do... Dos lobos. É. Achei que você ia falar carne do cervo. Que essa palavra foge. Eu esqueço como é que fala. Quero colocar uma fantasia. Cadê? Deixa eu mudar a minha. Aqui, agora sim. Se quiser uma sopa, pode pegar aqui. Deixa eu mudar minha fantasia. Quero a da criança. Ai, que legal. Vira um palhaço. Aqui, deixa eu ficar com essa aqui. Gente, hoje teve servidor de party, só que foi muito curto, né? Quer dizer, não, né? Não, você não participou, né? Sim. Você participou? Não. Ah, tá. Né, que eu tinha falado né por... Ah, enfim, eu falei, mas... Sim, sim. Ai... Tem isso. Vai, filho. Ah, Ai, eu não consigo subir. consegue sim, vai. Incrível, né? Eu sempre tenho dificuldade pra subir. Deixa eu ficar aí pra poder atacar. Ai, meu Deus. Aqui. Só que aí aqui fica mais fácil. Gente, o especial de 10 inscritos já tá saindo, né? Já estamos fazendo aqui, já estamos nos preparando. Ai. Pior que eles estão muito perto da fogueira. Será que se eu matar eles não vai acender ela? Não, né? Bom, se não acender, se não acender até pro nível 1, não tem problema. Sai daí, filhote de cruz credo. Ai, por que você foi botar aquela cabininha ali, hein? Ai. Ah, sei lá. Aí. Peraí. Ai, acabou. Calma, tem quantos lobos aqui? Tem 4 lobos aqui. Ele tá embaixo da gente aqui, no cultista. Ai, eu perdi os lobos por causa desse cultista desgraçado. Ai. Tu que espalhou as abóbora? Sim, Ah, tá. para poder iluminar. Ah, tá, desculpa. Eu achei que tinha nascido mais. Eu achei que você tinha comido. Não. Eu espalhei elas.
pra... Só por espalhar mesmo. Tá chovendo, né? Mas não importa. É. Ah, você pegou as madeiras? Ok. Nossa, um machado forte aqui ia ser muito bom. Isso é verdade. E jogar os cultistas dentro do lago? Nossa, não tem nem mais um coelhinho, não? Nenhum. Quer uma sopa? Não, já peguei. Ah, tá. Será que a coruja vai aparecer? Não sei, a gente não descobriu o bioma dela. A Então. coruja ou o carneiro, né? Então, porque eu fui jogar. Eu tinha jogado antes, hoje, e tinha o negócio de lava. Pois é, acho que tipo, fica mudando entre a coruja e o carneiro. É, Cadê? Será que a vela também ilumina? deve iluminar. Não. Não. Faz sentido nenhum, mas tudo bem, né? Paia. É. Cibal. Ixi, Ah, o só carneiro. porque a gente falou. Foi só falar dele que ele apareceu. O Han O acordou. Ren. Ram. Não é Han, é Ram. Ren. Ram. A Dodge Ren. Dodge Ram. A minha Dodge Ram. Dodge Ren. Olha ali o logo. Aonde? Ali do lado. Ah, tá ali. Gente, troca a pele, por favor. Não dropou. Não, calma. Será Vai que tem, dropar. Alguma hora vai dropar. Vai ter que dropar. será que tem alguma chance de um nascer por aqui, aqui perto da fogueira? Dropou! Foi. Não, o outro não dropou. Tá, mas só Tá. um já tá bom. Quem que vai usar? Você quer que eu use? Eu não sei o que você pegaria. Eu ia pegar... Bom, eu podia pegar mais peixe e também eu ia pegar sucata. Ah, tá, sim, pra pegar... Ah, tem que pegar a vara de pesca. Independente. É. Tá, É, você vai nossa única pegar. opção pegar a vara de pesca, né? Oi? Não tem muito que a gente pegar. É. Só tem... Nossa única opção é pegar a vara de pesca. Isso se vier... Ó, mas já demos um passo, já conseguimos uma... É, só agora a gente sabe que dá pra pegar. É. Deixa eu comer uma jantinha de carne.
de carne aqui. Dá pra fazer até um negócio, até com o livro de receita. Dá até pra fazer um... Tinha um mosquito na minha perna. Dá pra fazer uma sopa de frutos do mar. Tá. Quanta madeira? Pegando sua jantinha, né? Seu café da manhã. Aham. Deixa eu matar mais coelho. Acho que vai dar bom. Eu posso pegar essa janta aqui que tá? Pode. Tá. Pode pegar aí as Tô coisas. parando. Eu tô com um monte já. Aham. Nossa, 100 madeiras já. Nossa. Será que o comerciante vem amanhã? Não sei. Espero que sim. Não sei nem de quantos em quantos dias ele vem. Eu não sei se tem um padrão. Eu acho que tem. É, tinha que ter. Mas se tudo der certo, amanhã ele vem. É. Ah, vai ter trabalho pra você aqui, ó. Ok. Plantar. Ai, meu Deus. Ixi. Deixa eu trazer essa abóbora Ai, aqui mais Jesus pra amado. perto. Não, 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 não. Meu Deus. Vai com o crunch. Foi. Pode passar. Enfim. Tem que vir sucata no treco. Sim. E o comerciante tem que vir pelo menos amanhã, né? Eu espero que ele venha. Mas acho que... Olha, se der certo, ele vem. É. Nossa, que susto. Nossa, eu jurei que eu tinha... Eu fui olhar pro... Eu tô em primeira pessoa. Daí eu fui olhar ali pro... Eu tô com um saco na mão. Daí eu fui olhar ali o número ali. Sabe o número que fica ali em cima de quantos itens tem? Aham. Eu achei que era os olhos da coruja. Eu pensei, meu Deus do céu, os dois. Ai, trovões. Aí ferrou. Trovão. Aí ferrou um pouquinho, né? Tomara que não venha em cima da gente só. Ai, ué. Oxe, veio aqui o cara. Decidiu aparecer? Então, tava sumido. Nossa, que ódio. Ai! Nossa, eu achei que ele ia conseguir subir aqui em cima. Mano, Foi. que ódio. Por causa do cervo. Ah, não veio. O lobo foi ali pra baixo, eu não consegui matar ele. Maldito cervo. Ai, meu Deus. Que susto que eu tomei.
Cadê a carne? Mas acho que amanhã ele vem. Tomara. Ai, eu esqueci de plantar isso aqui. Quem não pode plantar perto de fogo? Então, que fogo, né? Pois é. Tô com 18 sopas, aliás, e 6 jantas de carne. Deixa eu mudar minha fantasia. Vou ficar de fada. Ó. Ai, que lindo. Meu Deus, que susto. Eu dei o foco no chapéu do Twiskin, eu achei que era o cervo. Sim. O negócio do chapéu coisou a minha tela, eu achei que era o cervo. Cadê? Eu vou mudar o meu também. Eu vou... Mentira, eu não vou mudar, não. Será que eu fico de fada ou eu fico de cultista? Deixa eu ver. Não, cultista é muito feio. Ai, meu Deus. Torcer pro comerciante de peles aparecer amanhã. É, então. Que tá difícil. Pois é. Ali foi. Você vai pegar várias... Não, acho... Será que você pega outra coisa? Eu acho que eu vou pegar outra coisa. Tá bom. Assim, dependendo do que aparecer. É. A comida não vai faltar. É. Aparecem 2 de cada vez. Foi, mais um. Vamos usar de tapete. É. E nada do cervo. Pois é. Aqui foi. Saco bom. Ai, lança. Lança tá aqui é bom. Pega a Pois lança, eu é. pego o vara antigo. Pegar a lança. Vou pegar a lança. Algo maligno. Tá, então hoje eu basicamente só vou pescar. Nossa, que coelho safado. Ele morreu dentro da panela. Meu Deus. Que? Olha a minha vida. Meu Deus do céu. Ok, eu não posso ficar parada. Senão esses trovões safados vão me matar. Tem que pegando comida aqui. Ah, tá. Ok, não tem mais.
Posso pegar? Pode. Nossa, hoje vai vir os cults de arco e flecha. Nossa, é verdade. Nossa, até que eu não sei se dessa noite eu passo. Se a gente não passar, a gente não passou. Ó, bastante comida. Olha, se você morrer, é praticamente impossível eu conseguir, né? Então, se um morreu, o outro também morreu. Tu tá com a barrinha de fome cheia? Calma, tem comida? Tu tem comida? Tem um monte. Cadê? Dropa um pouco. Ah, eu dropei. Acabei de dropar uma aqui em cima. Nossa. Tá, agora ou nunca. Porque ou eu vou morrer, ou eu vou sobreviver. Eu vou ficar pulando. Você tá aqui. Eu não posso cair também. Oxi, o cervo tá lá, mas ele tá aqui? Oxi, Sim? Cadê? não sei, o cervo tava aqui. Ué? Lobo alfa? Calma aí que eu vou matar esse lobo alfa aqui. Eu não consigo achar onde é que tá o cultista com a arma. Morreu? Não. Eu não... Tá. Ilumina um pouquinho. Tem um lobo alfa aqui embaixo, se tu quiser matar. Cadê? Cadê? Ah. Dropou pele? Não. Ué, cadê o cervo? Lá. Ai, coisinho. Vamos. Ai, que ódio. Sai dali, filho. Ali. Começou a chover. Ai. Tá, gente, o vídeo vai ficando por aqui, né? A gente tentou. Se vocês quiserem que a gente Tentamos. faça esse desafio de novo, deixem aqui embaixo, tá bom, gente? E, enfim, eu vou me matar aqui, né? Porque não tem muito o que fazer. Mas, enfim, gente, o vídeo foi isso. Espero que tenham gostado e tchau, tchau! Tchau.